vosso nome. Ave Santa Maria, o Senhor deu glória ao vosso nome. O vosso nome, Maria, e hino que os anjos cantam. Ave, mãe sempre virgem. Ave, Santa Maria, o Senhor deu glória ao vosso nome. O vosso nome, Maria, e senda que os santos louvam. Ave, mãe sem pecado. Ave, Santa Maria, o Senhor deu glória ao vosso nome. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Ave Santa Maria, o Senhor deu glória ao vosso nome. Foi este o cântico que cantámos na entrada desta nossa Eucaristia, porque hoje celebramos o Santíssimo Nome de Maria, louvamos o nome da Mãe do Senhor, louvamos a sua total santidade. Saúdos a todos, irmãos e irmãs, aqui nesta Basílica de forma especial, o Centro Social e Paroquial de Ervedal da Beira, da Diocese de Coimbra, os séniores do Conselho de Nelas, da Diocese de Viseu, e o grupo do Padre Fábio Lima, da Diocese de São Paulo, no Brasil. Saudamos todos os nossos irmãos que rezam conosco através da internet. Saudamos especialmente aqueles que estão doentes, aqueles que estão tristes, aqueles que estão sós. Para celebrarmos os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor,
oremos. Concedei, Deus Todo-Poderoso, os dons da vossa misericórdia a todos os que celebram o nome glorioso da Virgem Santa Maria. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Gálatas. Irmãos, quando chegou a plenitude dos tempos, Deus enviou o seu Filho, nascido de uma mulher e sujeito à lei, para resgatar os que estavam sujeitos à lei e nos tornar seus filhos adotivos. E porque sois filhos, Deus enviou aos nossos corações o Espírito do seu Filho, que clama: Abba, Pai. Assim, já não és escravo, mas filho. E, se és filho, também és herdeiro, por graça de Deus. Palavra do Senhor. Graças. Tu és a honra do nosso povo, tu és a honra do nosso povo, tu és a honra do nosso povo. Bendita sejas, minha filha, pelo Deus Altíssimo, mais do que todas as mulheres da terra. E bendito seja o Senhor nosso Deus, Criador do céu e da terra. Enalteceu de tal forma o teu nome, que nunca deixarão os homens de celebrar os teus louvores e recordarão eternamente o poder de Deus. Tu és a honra do nosso
sejais, ó Virgem Santa Maria, que acreditastes na palavra do Senhor. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naqueles dias, Maria pôs-se a caminho e dirigiu-se apressadamente para a montanha em direção a uma cidade de Judá. Entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, o menino exultou-lhe no seio. Isabel ficou cheia de Espírito Santo e exclamou em alta voz: Bendita és tu entre as mulheres e bendito é o fruto do teu ventre. De onde me é dado que venha ter comigo a mãe do meu Senhor? Na verdade, logo que chegou aos meus ouvidos a voz da tua saudação, o menino exultou de alegria no meu seio. Bem-aventurada aquela que acreditou no cumprimento de tudo quanto lhe foi dito de parte do Senhor. Maria diz então: a minha alma glorifica o Senhor e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, a primeira leitura dizia-nos que, segundo a vontade de Deus, Cristo nasceu de uma mulher, mas não nos disse o seu nome. A primeira leitura apenas nos disse que Jesus nasceu de uma mulher, ou seja, que aquele que era invisível, aquele que é Deus verdadeiro, veio ao nosso mundo e tomou um corpo que lhe foi dado por uma mulher. Ou seja, o Senhor Jesus teve uma mãe que ele escolheu. Depois, nós ouvimos no Salmo que esta mulher é a honra do nosso povo, ou seja, que pela sua fé e pela sua obediência nós alcançamos as graças de Deus. Ela é a honra do nosso povo por ter sido obediente, por ter acreditado, por ter esperado sempre no cumprimento daquilo que Deus diz. Mas ainda o Salmo não nos disse o nome. Só cantamos os louvores desta mulher que é a honra do nosso povo. O Evangelho diz-nos depois como se chama esta mulher, qual é o seu nome. É muito interessante que o Evangelho começa por nos dizer, antes do nome, que Isabel trata esta mulher por Mãe do Senhor, que é um título muito importante para percebermos a sua missão. A Mãe do Senhor. E o Evangelho diz-nos que esta mulher, que é a honra do nosso povo e que é a Mãe do Senhor, se chama Maria. Este é o seu nome. E por isso, quando nós rezamos a Ave Maria, nós dizemos sempre Ave Maria. Tratamos a Santa Virgem pelo seu nome. Tratamos a Santa Virgem pelo nome que São Joaquim e Santa Ana escolheram para ela, que os seus pais escolheram para ela.
e sabemos que ela é a Mãe do Senhor. Também nos diz Santa Isabel que ela é aquela que acreditou. E também nos diz o Evangelho que ela é aquela que louvou a Deus. Portanto, no Santíssimo Nome de Maria, nós não vemos apenas o seu nome, mas vemos também a sua missão. A missão que Deus escolheu para ela, ser Mãe do Senhor. E ela recebeu esta missão com fé. E ela louvou a Deus pela missão que recebeu. Não se orgulhou, louvou a Deus. Não se fechou nas graças que recebeu, louvou a Deus. E sempre que invocamos o nome da Virgem Santa e dizemos Ave Maria, nós louvamos a Deus. Porque o louvor que nós damos a este nome é o louvor que também é dado ao nome de Deus. Porque em Maria tudo é de Deus. Tudo lhe pertence. E quando invocamos o nome da Mãe, invocamos o nome do Filho. Quando louvamos o nome da Mãe, louvamos o nome do Filho. Quando nos dirigimos à Mãe, sabemos que ela nos dirige ao Filho. Invoquemos o santo nome da Virgem Santa. Digamos todos os dias, muitas vezes com muito amor, Ave Maria. Não tenhamos receio de nos encomendarmos a ela. Não tenhamos receio de chamar por ela. Não tenhamos receio de obedecer ao que ela nos diz, porque tudo o que ela quer é que nós façamos a vontade de Deus. Que ela neste dia nos ouça e que nós neste dia, quando dissermos Ave Maria, louvemos a Deus de todo o coração. Amém. Temos connosco estes nossos irmãos, o António e a Erinaide, é assim o nome, que completam 60 anos de matrimónio. E temos também o José e a Regina, que completam 50 anos de matrimónio. E depois há ainda outro pormenor interessante. Ambos moram em Portugal, mas casaram no Brasil, casaram em Fortaleza e casaram em Santos, na Diocese. Louvamos o Senhor por estas maravilhas, louvamos o Senhor pelo vosso matrimónio, louvamos o Senhor porque vos protegeu até hoje e pedimos que vos proteja sempre. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que uniste as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes. A fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina, orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Vamos rezar por estas famílias, vamos rezar em silêncio por todas as famílias.
Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida, seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade, e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. O santuário oferece uma recordação deste dia, que é o terço, para invocardes sempre o nome da Virgem Santa. E quando disserdes Ave Maria, pedir todo o coração pelas vossas intenções, porque o seu filho ouve sempre o que a mãe lhe pede. Vamos cantar em ação de graças. Vamos bendizer o Senhor por vós, para que ele derrame sempre todas as suas bênçãos. Amém. Irmãos e irmãs, Maria Santíssima é o sinal maravilhoso do que podemos ser quando nos abrimos à palavra do Senhor. Por sua intercessão, invoquemos a Deus, nosso Pai, dizendo: dai-nos, Senhor, um coração novo. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Pelo povo santo de Deus, para que, à semelhança da Virgem sempre fiel, dê testemunho da sua fé no meio do mundo, oremos por intercessão de Maria. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Pelos nossos pastores, para que, imitando a Virgem de Nazaré, anunciem a boa nova aos que são pobres, oremos por intercessão de Maria. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos por intercessão de Maria. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Pelos que cuidam dos doentes e dos idosos, para que sejam um sinal vivo, como a Virgem Maria, da solicitude de Cristo pelos humildes, oremos por intercessão de Maria. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Pelos pais e mães em toda a terra, para que, à luz das aflições da Virgem Mãe, aprendam a pôr a confiança só em Deus, oremos por intercessão de Maria. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Por todos nós aqui presentes em Assembleia, para que, invocando o Santíssimo Nome de Maria, recebemos o dom de preservar até ao fim, oremos por intercessão de Maria. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Senhor nosso Deus, dai-nos a graça de invocar o Santíssimo Nome de Maria e de sentir o auxílio da sua materna proteção, por Cristo nosso Senhor.
Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Ao venerarmos o nome admirável da Virgem Santa Maria, recebei benignamente, Senhor, os nossos dons e transformai-nos numa oblação agradável aos vossos olhos, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, e louvar-vos, bendizer-vos e glorificar-vos, na memória da Virgem Santa Maria. Pelo poder do Espírito Santo, ela concebeu o vosso Filho unigênito e, sem perder a glória da sua virgindade, deu ao mundo a luz eterna, nosso Senhor Jesus Cristo. Por ele, os anjos louvam a vossa majestade, as dominações vos adoram, as potestades vos reverenciam, os céus, os espíritos celestes e os serafins vos aclamam, unidos em eterna exultação. Permiti que nos associemos às suas vozes, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo:
Tomai todos e comai, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice. De novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebai, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, senhores, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças por nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admitidos na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Num só coração e numa só alma, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador.
Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, provai e vede como o Senhor é bom. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Feliz és tu, porque acreditaste que havia de cumprir-se o que te foi dito da parte do Senhor. Feliz és tu, porque acreditaste. A minha alma glorifica o Senhor, e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. Feliz és tu, porque acreditaste que havia de parte do Senhor. Feliz és tu, porque acreditaste.
porque pôs os olhos na humildade da sua serva. De hoje em diante me chamarão bem-aventurada todas as gerações. Feliz és tu, porque acreditaste que havia de cumprir-se o que te foi dito da parte do Senhor. O Todo-Poderoso fez em mim maravilhas. Santo é o seu nome. Feliz és tu, porque acreditaste que havia de cumprir-se o que te foi dito da parte do Senhor. Feliz és tu, porque acreditaste. A sua misericórdia se estende de geração em geração sobre aqueles que o temem. Feliz és tu, porque acreditaste que havia de cumprir-se parte do Senhor. Feliz és tu, porque acreditaste.
manifestou o poder do seu braço e dispersou os soberbos. Oremos. Derramai sobre nós, Senhor, a graça da vossa bênção, por intercessão da Virgem Maria, Mãe de Deus, de modo que, celebrando o seu nome venerável, recebamos o seu auxílio em todas as necessidades. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Agora bendigo os objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Irmãos e irmãs, para todos vós um dia muito abençoado, que desejamos também a todos os que rezaram connosco através da internet. Invoquemos o santo nome de Maria com devoção e amor. Invoquemos a Mãe do Senhor, porque por ela estamos perto de Jesus. Para vós, a bênção de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus, que na sua benigna providência, por meio do seu Filho nascido da Virgem Santa Maria, quis salvar o género humano, se digna enriquecer-vos com a sua bênção. Deus vos faça sentir sempre e em toda a parte a proteção da Virgem Santa Maria, pela qual recebestes o Autor da vida. Amém. A todos vós que hoje aqui devotamente vos reunistes, Deus vos conceda a alegria espiritual e a recompensa eterna. Amém. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, deixa sobre vós e permaneça para sempre. Idem paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.